Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Find light in the beautiful sea. I choose to be happy. You and I, you and I, we're like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. We're beautiful like diamonds in the sky. Leandro Camargo, mais uma vez com vocês. Cenário, como sempre, esplêndido. Cultura, arte, conceito, atitude, Instituto Internacional Juarez Machado. Um projeto diferenciado como International Women's Day também tinha que ser levado e tinha que acontecer em um lugar, em um local, em um cenário que tem todo um quê especial e de diferenciação. Por isso, hoje, mais uma vez, estamos aqui em Instituto Internacional Juarez Machado, levando efeito a você, levando a efeito, melhor dizendo, mais uma edição do nosso diferenciado e especial projeto que homenageia as mulheres que são diamond, que são expressão e que são sucesso em nossa Joinville, porque 8 de março é o Dia Internacional da Mulher. O meu muito obrigado sempre pelo incentivo de Crafts Ótica, de ProMed Laboratório de Análises Clínicas, de Renova Laser Estética e Pilates e também de Falabrete Imóveis Estofados e Decorações, que oportunizam com que eu, Leandro Camargo, apresente e leve a efeito a você este maravilhoso trabalho, que conta com as imagens do nosso artista visual, Dante Bejarano, que conta também com a nossa produção maravilhosa, assinada pelo Lincoln Furtado Cabelo e Maquiagem, de único design e style, e também com as vestes maravilhosas impulsionadas por Up Boutique e os óculos divinos, diferenciados, internacionais modelos de Rafaela Brando, de Crafts Ótica. Hoje desfilam pelo nosso Diamond mulheres valorosas, mulheres de gabarito, que na hall que você vai ter orgulho, a exemplo das demais, de aplaudir e de bem receber. Iniciando International Women's Day, aqui direto de Instituto Internacional Juarez Machado. Shine bright like a diamond. We're beautiful like diamonds in the sky. Olá, meu nome é Carolina Pavão, sou advogada e fui convidada pelo queridíssimo Leandro Camargo a participar desse projeto maravilhoso intitulado International Women's Day. Estamos aqui então para prestigiar então esse dia maravilhoso e histórico, né, do mundo, de todas as mulheres, e desejar a todas, através desse projeto, um feliz Dia das Mulheres, que todas elas recebam todo o meu carinho, o nosso carinho, principalmente do escritório Pavão e Camacho Advogados. Shine bright like a diamond. We're beautiful like diamonds in the sky. Pele maravilhosa, bem cuidada, beleza em harmonia, mulher fulgurante, mulher de expressão, mulher charmosa e elegante, saudável. As armas femininas através de uma pele maravilhosa, da juventude, do ser mulher glamour. É um trabalho magnífico, maravilhoso. A beleza interior conversando e se externando num sorriso, numa face bem cuidada, numa expressão delicada. É o que traz, é o que apresenta e oferece a você, mulher que se ama e que se curte, a nossa médica maravilhosa que atua no segmento de dermatologia, é a doutora Carla Botasso, que conta para você a respeito do seu trabalho,
as maravilhosas nuances de sua profissão, os avanços da dermatologia e tudo o que há de melhor para você manter a sua saúde, a sua qualidade de vida, a sua expressão jovem e saudável. Acompanhe! Diamond com Leandro Camargo, projeto maravilhoso, International Women's Day, aqui, cenário Instituto Juarez Machado. O momento agora é de nós conhecermos um pouco do profissional da doutora Carla Botasso, ela que aqui em Joinville realiza o seu trabalho, o seu day by day, o seu fazer diário no seu consultório de dermatologia. Que maravilha poder contar com você, paulista, agora joinvilense, há mais de 10 anos na nossa cidade, embelezando não só as nossas mulheres, mas os nossos homens, a sociedade joinvilense através do seu trabalho. Prazer em recebê-la. Eu que agradeço, Leandro, fico muito feliz com o convite. Conte para nós um pouquinho deste seu day by day, deste seu fazer diário que a trouxe para Joinville. Bom, eu atuando como dermatologista, eu trato desde a parte das doenças, passando pela parte cirúrgica e também chegando até a parte cosmiátrica. Então, o meu dia a dia é um dia a dia em que eu também faço retirada de alguns nervos, mas a gente focando mais na parte cosmiátrica, as mulheres me procuram muito por manchas de pele, fazer o tratamento, queda de cabelo. Os homens também querem aliviar as linhas de expressão, querem se tornar com uma aparência mais leve. Então, o simples hoje é a qualidade da dermatologia. Simples na maneira de tratar o paciente e deixar ele com uma pele harmônica e natural. Que maravilha! São quantos anos de profissão já? De profissão são 16 anos. A formação foi onde? Eu me formei em São Paulo, no interior, no Oeste. De lá eu parti, fiz 2 anos de residência em clínica médica na Universidade Federal do Mato Grosso do Sul. E após isso, terminando a minha residência, eu fui para Campinas, na PUC de Campinas. Fiz 2 anos de residência em dermatologia. Terminando a residência, fui para São Paulo e fiz mais 1 ano de pós-graduação em dermatocosmetria e laser. E o que levou nesse âmbito, que a gente sabe que o âmbito de medicina, ele é vasto, o que levou a atuar e interagir no segmento dermatológico? Você diz mais especificamente? A escolha da especialidade. A escolha da especialidade, ela ocorreu durante a faculdade. Então, é uma faculdade de 6 anos. E no 4º ano, quando eu tive a disciplina de dermatologia, que eu comecei a ter contato com os pacientes dermatológicos no ambulatório, eu gostei do dia a dia por ser uma coisa assim muito minuciosa. Quando você vai examinar uma doença, uma lesão, você vai analisar exatamente todas as características dela. Se ela descama, se ela é rosada, se o tamanho, se ela é irregular. A partir daí, eu fui me apaixonando cada vez mais pela dermatologia. Que maravilha! E atualmente, além da parte de atendimento a nível de consultório, eu sei que as atualizações não param. Não, as atualizações elas não param, elas são constantes e são durante o ano inteiro. Então, nós temos congressos internacionais, temos congressos nacionais, e nesses congressos a gente pode entrar em contato com as atualidades da dermatologia, tanto a nível cirúrgico, como a nível de doença, como a nível cosmiátrico, onde nesse tempo que eu atuo, eu venho vendo cada vez mais essa tendência de minimamente invadir a pele do paciente e trazer para ele a beleza natural. Que maravilha! E eu sei que
que por mais que tenha esse fazer diário em consultório, eu sei que a doutora tem uma queda para o quesito cirúrgico e é a próxima pós-graduação em cima, um projeto em cima nesse âmbito. Sim, eu tenho também uma queda muito grande, eu gosto bastante de fazer cirurgia e eu também estou fazendo essa especialização, seguindo o professor, que é um cirurgião dermatológico em Florianópolis, que é a cirurgia micrográfica, que é uma cirurgia específica para câncer de pele. Então, vamos especializar em cirurgias para câncer de pele. Hoje, no movimento diário de atendimento a nível de consultório, a gente sabe que tem essa parte doença, tem qualidade de vida, tem saúde, mas acredito que o apelo estético esteja bastante elevado. Sim, ele é muito elevado e a procura não é só por mulheres, também por adolescentes e por homens. São pessoas que já vêm com a vontade de melhorar sua expressão ou aparentar uma juventude natural, apesar da sua idade um pouco mais avançada. São pessoas que querem estar bem socialmente também. Nesse quesito, nesse segmento, quais são os avanços, quais são as novidades desse trabalho? Então, nesse segmento a gente tem muitas coisas. Uma das coisas mais atuais são os fios de sustentação, que são fios que são implantados na pele, onde a gente consegue fazer um lifting do rosto. Então, melhorando o contorno da mandíbula, por exemplo, onde a gente começa a ter uma queda pela flacidez. Fora isso, vem os lasers, laser de CO2, que ele é consagrado. Ele estimula tanto o colágeno, dando um fortalecimento da pele, como ele também ameniza as linhas de expressão. Fora isso, também nós temos os preenchedores, que agora a parte mais interessante desses preenchedores é usá-los de uma maneira pontual para que dê sustentação no rosto, na pele e a pessoa fique também natural. Em relação aos estimuladores de colágeno, que também podem ser usados no rosto, uma região que nós esquecemos muito é pescoço, colo. Ele também é usado porque ele estimula a produção do colágeno, fortalece e melhora todas essas linhas que nós temos nessa região. Que maravilha, porque às vezes a pessoa fixa tanto a sua atenção no rosto e esquece de pescoço, esquece de colo, esquece de mãos. A procura ainda é maior no quesito facial. A procura é maior no quesito facial, mas já tá tendo uma tendência a procurar por mãos, pescoço, mas o meu paciente, quando ele vai no consultório, eu já alerto para ele todas essas coisas, que só tratar o rosto, muitas vezes você vai ter uma diferença muito grande entre uma pele do rosto muito bonita e do colo, pescoço, uma pele mais fortalecida. Nós conversávamos nos bastidores e você me dizia do quesito, ao mesmo tempo que o sol é uma bênção, mas se você não for amigo do sol e não respeitá-lo, ele pode também vir te prejudicar com o envelhecimento precoce, com as manchas. E como está a comunidade, a sociedade joinvilense nesse quesito, que o nosso sol aqui é ferrenho. Muito trabalho para você. Sim, bastante trabalho. Os pacientes que vão até meu consultório, eu educo eles, explico, converso, exponho qual é a incidência. Alguns realmente eles têm essa tendência a se expor, eles gostam e já me dizem que gostam de se expor. Mesmo assim, o meu papel de dermatologista é ensiná-los a saber como se expor ao sol, que sempre tomar os cuidados necessários das 10 às 16 do se expor, usar chapéu, usar óculos de sol, aplicar e reaplicar o filtro solar. E realmente o sol, ele também é bom, porque nós precisamos dele para absorver a vitamina D, só que ao mesmo tempo, no excesso de exposição, nós vemos o envelhecimento, que é o fotoenvelhecimento, nós vemos as manchas de pele, também o grande vilão, que tem uma incidência cada vez mais alta, que é o câncer de pele. Nossa, e como nós
temos um contato já há algum tempo. Chegamos juntos no cabeleireiro e no maquiador. A doutora chegou, né, com o rosto completamente limpo e a gente pôde perceber como o sol pode ser amigo. Você não tem névoas, não tem manchas, né? Nada, porque soube usufruir do sol na medida certa. Sim, eu sempre fui uma pessoa que nunca me expus ao sol, né, assim, excessivamente, porque se expor ao sol todos nós nos expomos. Mas depois que entrei na faculdade e tive mais um contato com a dermatologia, aprendendo sobre tudo isso, sempre filtro solar todos os dias. Mesmo filtro com base, sempre vai ter um fator de proteção acima de 30, são os que eu uso. Quais as expectativas para o decorrer de 2017? Em 2017 eu vou pôr em prática esse meu projeto de me especializar no câncer de pele, na cirurgia micrográfica e também trazer mais atualizações e começar a tratar minhas pacientes nessa maneira mais simples de ver a beleza da pele. Onde você recebe? Onde está localizado o seu escritório, o seu consultório, melhor dizendo, onde você recebe esta clientela? Meus pacientes, eles vão até o consultório que fica no edifício Elmer Offices, na rua Henrique Meyer, 280, sala 54. Nossa, esse edifício está recebendo todas as amigas, porque eu vou ter que ficar muito tempo tomando chá, cafés e conversando, todas estão ali, vamos ter que nos reunir num momento só, único, né? Na parte de ingesta para que ficamos ainda mais belos, muitas novidades, não só em cremes para a parte externa, mas também em cápsulas, em medicamentos que você possa ingerir para rejuvenescer, para manter essa qualidade, essa beleza? Sim, existem os antirradicais livres. Na verdade, nós usamos ele como complemento dos tratamentos, porque o sol, o nosso envelhecimento, até uma atividade física muito vigorosa, ela libera radicais livres, e esses radicais livres em contato com a pele vai nos deixando mais velhos, visivelmente. Então, esses polivitamínicos e outros, eles acabam bloqueando a ação desses radicais livres. Isso, como complemento, ajuda muito na saúde da pele. Para a gente finalizar, doutora Carla, a mulher e a medicina. O que dizer deste namoro, deste conjunto? Olha, eu posso dizer que eu sou completa com a medicina. É uma paixão que eu tenho muito grande pela dermatologia. Eu me identifico demais. Então, assim, eu posso dizer categoricamente que eu sou feliz sendo dermatologista. Eu não errei na minha escolha. Bastante satisfeita com o resultado que eu tenho com os pacientes. Joinville a recebeu bem? Joinville me recebeu muito bem. As pessoas gostam muito do um profissional que vem qualificado. Eu sou bem reconhecida, meus pacientes me respeitam. Eu estou bem feliz aqui. Que maravilha! Uma paulista catarinense e joinvilense. Agradeço a sua disponibilidade de estar aqui conosco, agradeço a honra de ter a sua presença conosco no projeto e International Women's Day é esta maravilha, trazendo mulheres que são honradas, que são perseverantes, que investem em si mesmas e também impulsionam os mais variados segmentos aqui na nossa Joinville. Parabéns a todas as mulheres, 8 de março, Dia Internacional da Mulher. Parabéns a você, parabéns por essa trajetória e que bom contar com o seu profissionalismo e com a sua vontade de crescer e prosperar em Joinville. Eu que agradeço a oportunidade, muito feliz. Que coisa boa, não saiam daí, tem mais Diamond com Leandro Camargo, imagens do nosso artista visual Dante Mejarano, aqui em Instituto Internacional Juarez Machado.
Oi, eu sou a Cleia, sou sócia proprietária do Laboratório Promed. Estou aqui nesse evento maravilhoso do nosso amigo Leandro, que é para comemorar o Dia Internacional das Mulheres. Convido a todas, né, que participem, que vejam os programas, as entrevistas, que vai ser muito legal.